E aí, pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SG 1804, vocês aqui. Se é agora no canal, sejam muito bem-vindos. E rapaziada, rolê de estradão hoje, vamos que vamos. Diferenciar um pouquinho aqui no canal, só rolê de trilha. Aquele rolezinho junto com o Alexson. Manda um salve aí, salve! Depois puxa de uma roda pra nós. Vamos lá ver. YouTube tá cortando os vídeos de uma roda, hein, rapaziada? Rolezinho só de trilha agora. Do jeito que vocês gostam. Vou desbravar esse mato aqui agora. Tem um córregozinho ali, vamos dar uma olhadinha ali agora. O matão aqui tá grande. Você até sai fora do trilho e tudo mais. Olha o buracão que tá aí. Sem delírio de entrar na água, né? Dá pra passar, ó. De boa. Ali, dá pra ir. Pode ir, você que gosta de afogar a moto. Tu é bêbado. É, porque a gente não tinha memória na câmera pra filmar o perrengue que nós passou. Quando essa moto entrou dentro d'água ali, velho. Tu tá doido. O cara quase caiu ali, velho. Deu sorte que não filmou. Estamos descobrindo alguns lugares aqui que a gente nadava antigamente. Hoje o mato tomou conta, o rio pôs fora. A areia. Doideira esse lugar aqui, mano. Onde que nós nadávamos aqui antigamente? Ah? Tinha uma estrada que descia aqui assim, ó, saiu no rio. Sei lá. Lá, né? Cheguei reto aqui. Pô, isso aqui tava tudo cheio d'água, mano. Aqui de uma vez que eu tava com a vida, eu saí, eu paguei. Pus a palha de baixo, pus o santo pra palha pescando. Aqui é um lugarzinho bom pra pescar. Estamos chegando aqui no local que a moto dele afundou na água. Eu tô com a minha moto toda torta. Manete torto, pedal quebrado. Logo menos eu vou ter que fazer um desentortamento aí na CRF inteira. Tá doido. A água tava vindo aqui, ó. Isso aqui tava cheio d'água. Tava nu, que tava escorrendo água com força. Porque o rio corre aqui, né? Aí a água tava passando aqui embaixo e chegou mais ou menos nessa tábua aqui que a água tava passando. Aí você vê aqui de boa, tranquilo. Foi aqui, ó. Você passou aqui, foi aqui, ó. Aí, ó. A água tava passando aqui, ó. O local do ocorrido. E a água tava vindo por aqui, ó. Diz que tava cheio d'água. O mato ainda tá sujo. A água tá vindo aqui, galera, ó. Vai acompanhando comigo aqui, ó. Tá vendo os matos tudo sujos?
passar um naipe aqui pra vocês. Aí, ó. Beleza. A água tá vindo aqui, ó. Continua, pá. Tá vindo aqui, ó. Aqui, ó. Nessa cerca. Aqui, ó. A água parando aqui. Eu acho que mais lá pro beirada da ponte tava. Vou tentar chamar de uma roda. Já levanta, filho. Você tá doido? Vamos continuar o rolê aqui. Rolezinho pela cidade aqui. Vamos ver. Vamos aqui pela. Aquele rolezão pela City. Neutro. Eu não conhecia essa parte da cidade aqui não. Da hora. Oba! Vamos que vamos, vou ver o que a gente vai fazer aqui agora. Você vai pegar a trilha. Trilha hoje a gente já fez. Porque hoje é estradão. No YouTube mata eu. Chama de uma roda. 5 palmos. Primeira vez que eu tô vindo pro lado de cá. Nunca entrei aqui. Vamos ver onde que aqui sai. Parece que aqui é um condomíniozinho, pá. Tem uns lotes. Uma parada assim. Vim pro lado de cá, sério. Hoje o dia tá bem gostoso. Onde que sai, gente? Acho que aqui, nada. Nunca vim aqui. Eu não sei que nada, na minha boca eu virado lá na água. Rolezinho tá como aqui? Vou aprender o grau ainda, hein? Vou aprender, velho. Aprender esse grau ainda, você vai ver. Segura, peão. Só no freio motor aqui. Aquela esticadinha ali de leve. Cheio até hoje. Até hoje.
É isso aí, pessoal. Vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixando um like aí pra me ajudar. Demorou? E até o próximo vídeo. Tamo junto. Fui! Here to